pessoal, tudo bom? Como é que vocês estão? Tranquilo? Passo aqui para dar aquela dica, tá? Na verdade, uma série de dicas, tá? De como você conseguir fazer um solo legal sem precisar daquela velocidade, tá? Que você de repente tá buscando alcançar, mas ainda não conseguiu, tá? E aí eu vou te dar algumas dicas aqui de como você soar bonito sem precisar fazer com toda aquela rapidez igual a gente vê a galera fazendo, tá? Eu fiz uma base harmônica aqui bem tranquila, tá? De Lá menor, Dó maior, Sol e Ré menor, tá? O que é mais importante da gente conseguir perceber nesse momento? As melhores notas pra gente parar, tá? Seria a nona, a quinta, a terça, a sétima, tá bom? Então vamos lá? Ó, Ré menor, Lá menor, ó. Já parei na quinta, ó. Legal também você, de repente, achar na pentatônica, né, aquele shape que a gente conhece aqui, ó. Fazer o que? Identificar, tá? Onde está a Blue Note, né? Que é aquela quarta aumentada, tá bom? Que ela dá um efeito bem legal, ó. Certo? Então vamos lá. Fazer um solo aqui, na verdade é interessante a gente começar a pensar em motivos melódicos, né? Que na verdade é o que soa muito mais bonito, tá? Primeiro motivo aqui, ó, usando a Blue Note, da Blue Note para quinta. Simples. Certo? Ó, o meio da pentatônica, daquele shape que todo mundo conhece, ó. Mais lento. Entendeu? De novo. Já fiz um motivo, ó. A gente expande, faz embaixo, a oitava. Certo? Depois, ó, usa os slides. Da Blue Note para quinta. Aí aqui eu usei a sétima, a tônica e parei na quarta, né? Pensando na pentatônica. E a escala maior? A gente pode usar a escala maior de Dó, né? De novo. Outro shape, partindo Dó. Partindo do Ré. Inclusive, isso é um excelente exercício para você treinar a escala, né? Blue Note. Tá vendo como eu fiz aqui vários motivos e nenhum deles precisou necessariamente de velocidade, de rapidez. Então, tenta exercitar desse jeito, tá bom? E segue a gente para mais dicas, tá bom? Bons estudos!